Vou começar pelo conceito de co Essa eh, ideia parte de un reconhecimento de que o trabalho em saúde tem algumas características específicas. Uma delas é o caráter de praxis, ou seja, é um tipo de prática de, de, eh, que tem uma relação eh, problemática paradoxal com a teoria com o conhecimento, conhecimento científico acumulado com eh, com os protocolos diretrizes clínicas né com o plano que é eh, que a situação é muito importante ou seja, o antigo dicho que cada caso é um caso ou seja, há uma uma necessidade de que os profissionais de saúde tenham lá a competência, a formação e possibilidades organizacionais, institucionais de, de conhecer e trabalhar com diretrizes generais, com conhecimentos, com protocolos, pero eh, em função do contexto, da situação, do caso, fazer cambios, incrementos, cortes, eh, fusões com outras diretrizes, eh, em função da complexidade dos problemas de saúde. Eh, Neste sentido, eh, os modelos tradicionais de gestão tayloristas ou neoteloristas, que tentam nascer na linha de produção, ou seja, que em ato os profissionais, os trabalhadores, eh, repitam, façam na repetição do que está previsto, do que está eh, recomendado pelos protocolos. Não funciona completamente, né? Então eh, é necessário fazer, então, uma gestão eh, compartida de quê? Della relação de dos profissionais com os pacientes ou com as famílias ou com a comunidade, ou seja, eh, para ser prática é necessário escutar, observar o contexto, a situação, das pessoas envolvidas no cuidado, e é necessário também até, até porque Una segunda característica del trabajo en salud es la complejidad del proceso de salud enfermedad determinación múltiples en todos los casos. Eh, es necesario una, compartir también eh, el proyecto, el diagnóstico, la comprensión del caso con, con los pares, con otras profesiones, con el equipo de salud, con, con, con la red. Y la, el mismo raciocinio sirve para la gestión. ou seja, então temos que ter um modelo de gestão que que haga o controle social sobre o trabalho, <laughs> tenha esse papel de, de indicadores, de, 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 de cuidar do interesse do enfermo, do paciente, da comunidade, ou seja, o tema da responsabilização sanitária dos equipes e de cuidar eh, que essa, essa, esse grau de autonomia que é se cambiar as diretrizes gerais não ser utilizada solamente para o interesse próprio do profissional para o corporativismo então se a gestão necessita também de, de de participação de ser compartilhada desde a planificação como a evaluación, a construção de indicadores e o apontamento de problemas então o conceito de co-gestão é esse a gestão colegiada foi quando começamos eh, em Brasil, está em, em as diretrizes do SUS, na lei do SUS, a gestão participativa, macro, a macro, em la macro, nas né? conferências, definição de políticas, a fiscalização. Mas quando tentamos trazer essa gestão, essa co-gestão, gestão participativa, para dentro dos serviços, dentro dos programas, das redes, eh, pensamos que era necessário. Eh, em os serviços complexos, complejos, que têm vários departamentos, que, que, que a direção general eh, trabalhasse com eh, representações, com as eh, direções de estos distintos departamentos. Ou se si era uma região de saúde, um território, eh, a ter um colegiado com gente da atenção primária, de hospital, de saúde pública, vigilância à saúde, enfim, fazer eh, esses planos. Também de forma compartida, interpares, interprofissionais, intergestores, tem esses dois sentidos. O eh, tema de unidade de produção eh, intenta criar um dispositivo, um, uma organização, um sistema organizacional que eh, induza, que, que favoreça, que eh, eh, produz que facilite a interprofissionalidade, a interdisciplinaridade. Eh, eh, a organização dos serviços de saúde tradicional, o modelo de, de departamentalização, de organigrama, eh, ocorre por profissões, por especialidades, por corporações e eh, não por, por por problemas de saúde, por áreas temáticas encargadas de, de câncer, de saúde da criança, de urgência e emergência. Então, eh, o nome para um novo departamento que seria interprofissional, não seria só médico, nem só de enfermaria, nem só de psicólogo, pelo interprofissional, com uma composição de personal a depender do problema envolvido, eh, o nome foi unidade de produção. Eh, algumas experiências cambiaram isto para unidade funcional, sí, sí. se valoriza lá funciona mais que a organização profissional. Mas a ideia é então: um departamentos eh, organizados por problemas de saúde, por agravos, por temas, e com, e com uma composição eh, inter interprofissional. Sim, eu considero que esse conceito de campo e núcleo, de saberes e de competências, de atribuições por profissão, por especialidade, foi um, um, um arreglo, uma chave muito importante, porque eh, estava de moda em Brasil, nessa consulta, o tema da interprofissionalidade, da interdisciplinaridade, da transdisciplinaridade, e houve uma tendência da educação permanente, da formação em serviço. De uniformizar os componentes de uma equipe segundo um padrão típico. Em atenção primária, todos seriam salubristas, teriam gente da que promociona a saúde. Mas se contrata médicos, enfermeiros, visitadores, agentes de saúde, psicólogas, teóricos, em Brasil é uma equipe ampliada, e todos iam se transformando em salubristas, em preventivistas, em educadores de saúde em agentes de mobilização social e não o mais o médico sua clínica, o terapeuta ocupacional, a reabilitação para a vida cotidiana de gente com deficiência visual, de, de ancianos. Eh, então eh, a ideia foi essa, ou seja, se há, se há uma equipe multiprofissional com distintas especialidades de profissão é para ampliar nossa capacidade e não para uniformizar a, a gente. Então, esse núcleo é o que garante a identidade e define um papel, um role uma competência específica de intervenção de uma profissão ou de uma especializada E campo é o espaço de ampliação. Todos são responsáveis por família na atenção primária. Todos têm que, eh? todos têm que trabalhar com a humanização. Todos têm que trabalhar com contribuir para a gestão, não sei. Então, no campo. Eh? Eh, estaria o infinito, a transdisciplinaridade. E eh, no núcleo, eh, eh, lá aplicação pragmática de cada profissão, de cada especialidade. Isso nos ajudou também, além de la gestão, de organização do serviço, em pensar nas currículas, nas la, grades de formação, de, de graduação, inclusive de pós graduado de residência. Então, há uma residência multiprofissional. De, de atenção primária, para a atenção primária, estão médicos, enfermeiros, psicólogos, eh, não pode ser toda igual, igualita. Há momentos comuns, compreender o SUS, compreender a educação em saúde, eh, processo de saúde, pero há, como o núcleo é distinto, há que ter um espaço prático de passantia, de, de prática e teórico distinto. Há momentos de integração, que é o campo, e há momentos de... Sim, sí, para não, não criar o corporativismo, a burocratização, encerrar-se em uma disciplina, a disciplinarização. Né? Então, você está numa equipe muito profissional, é oncologista, médico, mas eh, o tema do psicossocial segue para o médico também, um que tenha uma psicóloga que se de dos casos mais graves, de, de problemas de, de emocionais, mas, em geral, um, um bom clínico um bom oncologista uma boa enfermeira necessita fazer esse manejo de da informação de do câmbio da de, de... decisão compartida não é simples fazer a ser la a correção da outra pergunta é necessário uma formação para fazer essa mediação a tomada de decisão compartida sim eh, Esses conceitos de equipe de referência, né? depois de eh, apoio especializado matricial, eh, referência, eh, a preocupação nossa era com a construção de vínculo e de responsabilidade sanitária. Eh, há uma predominância hoje de problemas crônicos, de, ou seja, eh, enfermidade, risco de, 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 de larga duração e de uma relação de anos, de anos, de meses, com os serviços de saúde e eh, nós outros vimos que o tema do de, de, vínculo, da longitudinalidade, da responsabilização em eh, Brasil era muito descuidado, ¿eh? então se era necessário criar um dispositivo organizativo que que provocasse um vínculo, ou seja, una, que permitisse lá longitudinalidade, ou seja, os mesmos profissionais em uma equipe multiprofissional ou um profissional solo eh, com os mesmos, a mesma família, o mesmo enfermo, mesmo eh, para <laughs> permitir essa ampliação eh, porque eh, não é possível ser uma consulta de, de 3 horas, de 2 horas, pero, de 15, 10, 15 minutos pelo se si si, si são na mesmo se se faz uma compreensão mais ampla e uma confiança maior entre os profissionais e os usuários então referência é isso eh, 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 equipo de referência é uma equipe em saúde mental e oncologia que se encarga de um conjunto de enfermos, seja no en hospital, no hospital dia, no ambulatório, na atenção primária, em saúde mental. E dentro do equipe de referência, há sempre um profissional de referência. Um profissional que faz o manejo, a coordenação de casos. O apoio matricial, es, por mais general que seja um equipe, por mais que uh, haja uma ampliação, Sempre há necessidade de intervenção de algum especialista, de alguma profissão, que não fazem parte do equipe. E aí o sistema público de saúde tem a tradição de referência e contra -referência, de escrever e passar o caso a outro. né? Então o, o apoio matricial foi uma maneira de, de fazer um acercamento de dos responsáveis por ele caso e de alguns especialistas que vão entrar em en um pedaço de da trajetória terapêutica clínica, ou a ser uma assessoria, ou a ser um cuidado conjunto. ou seja, então criar um mecanismo de de, de compartilhar o projeto terapêutico como chamamos, né? Ou seja, então em en, en atenção primária não há psicólogos em equipe, de de, de atenção primária. Hay outros profissionais, pelo 30% dos adultos da atenção primária em Brasil têm problemas eh, complexos, intermediários de saúde mental, eh, manias, compulsões, adicções, um montão de que la, que, que os generalistas só não logram. Então, o psicólogo entra, eh, conjunto ou isolado, sendo eh, na complementação desse trabalho e chamamos isso de apoio matricial, ou seja o caso continua com a referência, mas eh, se faz um matriciamento, eles chamam já isso, eh, eh, desde uma perspectiva, uma abordagem de la subjetividade, nesse caso que estou falando. Se chama apoio matricial. Mas o profissional com este conhecimento específico, por exemplo, um profissional de salud mental, en ese caso, vai apoiar o trabalho do equipo de referência. Isso, que se ao paciente, isso agora uma... esses projetos, esses papéis são cambiáveis, por exemplo, a equipe do médico generalista eh, tem como apoio matricial ao psicólogo, terapeuta ocupacional, trabalhador social, eh, a gente da farmacologia, farmacêutico e tal, mas ao mesmo tempo o generalista faz eh, apoio matricial a um CAPS, que é um Centro de Atenção Psicossocial, Onde não há clínico, não há preventivista, há psiquiatra, psicólogo. Ele, a, a já ele entra como eh, a gente que está com, que tem como referência um serviço especializado em saúde mental por toda a vida, por um ano, seis meses, dois anos. E, eh, isso está relacionado com a co-gestão, com o apoio matricial, com todos esses conceitos. Eh, Paideia é um conceito grego, lá da, da Grécia clássica, eh, que o ser humano é imperfeito e necessitamos toda a vida ter uma formação. Eh, eles não usavam o termo pedagógico para além da pedagogia, uma formação de si mesmo, política, ideológica, para viver, né, para ampliar sua capacidade de analisar-se e analisar suas relações com os outros e com o mundo, com as instituições, com a lei. Ou com... seja, é sempre necessário investir nisso. É óbvio que toda a educação formal está involucrada com isso, as terapias psicológicas têm esse objetivo, para os gregos a filosofia também tinha esse objetivo de conhecer-se a si mesmo, de... o exercício não era um exercício formal, pelo de se em análise. Né? Eh, então, em en eh, en la cogestão, eh, além de fazer la, la, a la gestão compartida, además de fazer a tomada de decisão, a planificação, a evaluación de forma compartida, é eh, importante que seja um espaço de formação, de, de aprendizagem, de, de desarrollar-se desde uma perspectiva, incluso emocional de lidar com indicadores negativos, com críticas, com reflexões. Eh, então, eh, o efeito ideia seria isso, né? uma organização que aprende, um equipe que aprende sempre, eh, não só o cognitivo, mas também as relações intersubjetivas humanas. E, e aí desenvolvemos o conceito que a gestão, quando intervém sobre Está muito corporativista, se falta a responsabilidade sanitária. Nós estamos considerando as diretrizes clínicas. Que haja isso como uma sugerência, que chamamos de uma oferta, conceito de oferta. Ou seja, entra em la rueda, entra em la discussão, entra como uma agenda a ser problematizada, como uma proposta a ser problematizada por ele por coletivo que está abaixo essa gestão. Ele mesmo com o apoio matricial se supõe que o psicólogo tem um suposto saber sobre subjetividade, problemas emocionais, eh, tem mais experiência, né, um suposto saber, suposto como decía Lacan, eh, do que médico generalista, enfermeiro, agente de saúde, que temos uma un, formação mais eh, distinta. Então, que essa intervenção do psicólogo seja um espaço de ampliação do conhecimento, de los de profissionais sobre o psíquico e sobre o social, sobre o psicoinstitucional, aqui o psicólogo, é o psiquiatra, é um fisioterapeuta que esteja no apoio matricial sobre movimento, sobre a utilização do cuerpo, e ao revés, o generalista em CAPS tem que eh, socializar conhecimentos e práticas sobre prevenção de câncer em adultos e mulheres de mama, de, de útero, sob controle de pressão arterial, sobre alimentação, sedentarismo, levar ao espaço subjetivo, mas o núcleo, né, dos de, de serviços especializados desse é eh, a, a esse eh, eh, possibilidades de cuidado do del corpo, del da atividade física, da alimentação. Ou seja, então o efeito a ideia é quando isso funciona, ou seja, quando se logra que aquele coletivo, que aquela equipe, que lá eh, se si tenham uma abertura, uma aceitação, Freud dizia, uma transferência positiva com esse estranho, com esse conhecimento novo, para examinar. Não é para aceitar, para examinar, para incluir em seu espaço de vivência, de existência profissional e, e tudo. Então essa é a ideia para, esse é o efeito para a ideia, tem essa, essa preocupação. Então, eh, isso implicaria em la gestão capacitar os gestores em formação para uma outra função, além da a planificação, coordenação, direção, que essa eh, capacitação para intervenir sobre as relações de poder, sobre as relações eh, cognitivas de, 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 involucradas no núcleo de cada serviço, de esse, mas também sobre a circulação de afetos, conflitos preconceitos, repetições, burocratização, né? Hay um tema que temos trabalhado muito é que os ingleses chamam em inglês de clima institucional, que é a instituição que produz burocratização, que produz desesperança, que que tem um, um controle perverso, paranoico contra os trabalhadores então, o efeito que o Pai também é, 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 é poner em análise, poner em reflexão, é, em agenda, é, é, estes temas é, que interessam à efetividade, à qualidade, ao bem-estar dos trabalhadores, dos usuários, dos enfermos. Então, o Pai Dé é um pouco isso. Isso, Rueda é um apodo desses espaços coletivos, né, dos equipos, da reunião de gestão, de planificação, do grupo de evaluación Ou seja, vamos tomar isso como uma rueda, eh, tomando a tradição construtivista, que em La Rueda estão pedagogas, Paulo Freire e outros, que em La Rueda estão o docente, o professor, o experiente, o, o estudante do primeiro, do segundo ano, ou seja, depende da rueda. E rueda em Brasil também é da eh, música, o samba, se a rueda. está em músico, quase profissional, semiprofissional, e ele outro que, que canta, que faz... El... estão todos na rueda, cada um dentro de sua possibilidade. Então é um pouco isso na horizontalização, né, dessa dessa discussão, dessa.